garotinho, ontem o Timirados mandou o sapato e o Cadu bateu corne no Civic SI, abrindo o placar aqui na Selecopa do Acelemundo. Acerte o seu aí que eu arredondo o meu aqui para a segunda batalha. René GTR versus Leone, duelo dos meninos do Motor Grid Brasil no Mustang GT. Orra, essa promete, hein? A primeira vitória já veio de uma forma tranquila, triunfal, sem forçar, porque você afinal estava conhecendo a pista, não forçou para os nossos amigos. Tá, eu quero que a gente troque muita informação agora. O que vai dar a vitória a nós é o lema do professor Luxemburgo, é filosofia. São três jogadores que não tem volante. Nossa equipe precisa de filosofia, tá? Vou acabar com você, René, como eu sempre acabo. Se tinha amizade, Leone, acaba hoje. Piloto? Vamos descobrir agora, né? Eu tô me sentindo desonrando esse time. Tudo bem, cara. Não, a gente ganha junto, perde junto. Mas não só isso, né? Dois deciminhos, né? Foi quase um empate técnico. Não era pra isso acontecer. Planejamento do técnico no Brasileirão, as próximas três rodadas, as próximas cinco rodadas, eu tinha projetado uma vitória. Nossa! Posso perguntar qual foi a ordem de projeções que você fez pro time? Não, porque bola versus Bernasconi, a gente sabe o que vai acontecer, infelizmente. Olha, né? Eu posso surpreender. Tá bonito. Ele não tá desativado o controle de estabilidade. Não, mas ele não desativa tudo. Ah, ele não desativa tudo? Não. No último ele tá no pista, off. Vai devagar, que se você bater essa merda, você acaba com o nosso canal, hein, velho. Pelo amor de Deus, vai devagar. Sabe quem tá cronometrando é o Marcelo. No outro time tem uma pessoa da acelerada, no nosso tem dois. Vou prometer ele um almoço amanhã pra ele. Não, almoço nada, é emprego. Ah, é o emprego que tá na linha aqui. Você poderia, viu, Marcelo, que tá no cronômetro lá? Dá uma terminadinha antes. Você também trabalhou com ele, né? Trabalhou. Você deu emprego pra ele também? É, eu fui referência de currículo pra você. Olha! Levando ao limite extremo, tô empolgado com o René aí. Isso é chamado de overdrive. Esqueceu de trocar de marcha, esqueceu de trocar de marcha. Perdeu um segundo e meio. Boa! 54,2, meteu 5 segundos no SI, que não importa pra nada. Mas vamos ver o que acontece agora. Ainda bem que você precisa trocar de marcha. René, seu negócio é GTR. GTR. Deixa aqui o nosso músculo. Deixa comigo. Estou meio preocupado. De nenhum modo. Não tenta não, velho. Hoje é o dia da ovelha negra. Boa dois, hein? Boa dois. Você fez a mesma coisa que você fez. Fez uma dois boa e espalhou na três.
Joga de lado. Agora, mostra pra gente como é que esse carro é de lado, tá? De lado. Dele jogar de lado agora, vai, é mais forte do que você. Muito rápido. Furou o pneu. Olha, olha, olha! Vem aí, gol do time acelê, amigo! Calma, calma! É. Já era, perdeu! Perdeu cara. O Apex da 3 ali, que acho que não vai conseguir recuperar. Isso também deu ele já. Mais um errinho também. Mais um errinho, mais um errinho. Pegou. Tá bem mais conservador, né? Quanto? 3, 4. O Nado chegou! Olha, menos é mais. Isso é a prova de que vem de lado, brinca ali, não vai, né? Não queria falar nada, mas a gente tá depositando muita confiança em você. Mesmo assim eu ganhei? Ganhou! Mesmo assim? Ganhando. Caralho, ganhou. Passando reto ganhei? 53-4. Caralho, então o René é ruim, hein? Puta merda! Vim com muita sede ao pote, porra. Confira comigo no replay. Porra, bonitão. Até minha avó fazia isso aí, hein? Pelo amor dos meus filhinhos, que ele fez? Porra, bonitão, me ajuda aí, bonitão. Primeira coisa, parabéns pelo gol. O espírito esportivo aqui. Time Acelha já está tomando um 2-0 preocupante. Falei que era assim, pensar. Tá começando a pressão da torcida, tô querendo demitir o treinador. João Anacleto, joga em mim. Você precisa da vitória para nos manter vivos. Aqui é camisa 9, amigo. Temos aqui bateria 3, João Anacleto, time Acelha versus Márcio Murta do Alto RPM, no time Rados, na Volkswagen Amarok V6. Mas é on-road, hein? Não é off-road. Ah, não pode ir na grama? Não, nem tem os cones ali. Pode? Tem os cones. Os cones, não os cone. Ah, uma coisa importante que não comentamos até agora. Derrubou um cone ali, 2 segundos de penalização. É verdade, é verdade. Então vamos lá no on-road. Esse capacete tá sofrendo, hein? Tá difícil pra mim, hein? Ó, a sobrancelha juntou na outra. Boa sorte, viu?